Família Aranha. Brick Games. Não tenho. Ei, mamãe. Sai da frente. E nem papai. Eles me abandonaram. Foram comprar o negocinho. Nunca mais voltaram. Ei, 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 ei. Criança, o que que tá acontecendo? Quem é você? Moço, eu não tenho papai nem mamãe. Eles falaram que ia comprar o negocinho e faz 5 dias que eles não voltaram. Eu acho que eles não vão voltar mais. Ai, que tristeza, não pode ser. Eles te abandonaram na rua, bebê. Eu já sei. Sim. Eu acho que eu, como Homem-Aranha, tenho grandes poderes. E com grandes poderes vem grandes responsabilidades. Quer saber de uma coisa? Eu vou te adotar! Ai. Cuidado, cuidado, cuidado! Você pode entrar no carro. Você vai me adotar? Jura? Vou ter uma casinha, uma caminha quentinha. Eu tenho um filho. Ele pode ser seu amiguinho. E vocês vão se divertir lá em casa e brincar juntos como lindos irmãozinhos. Yeah, uau! Que casa linda! Zá, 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 cheguei, zá, filho! Zá, zá. Todo mundo que tá assistindo é Araquinídeos! Araquinídeos! Bebê Aranha! Ah, uma intrusa, papai! Bebê Aranha, volta aqui! Ela não é uma intrusa, ela é a bebê. Qual que é o seu nome, bebê? Meu nome é Bebê Gwenon. Gwenon? Gwenon! Aham! Papai, que biotipo é esse? Eu gosto de pessoas com um pouquinho de maldade. Oi, Gwenon! Oi! Olha só! Peraí! Eu estava tendo um dia muito triste porque eu tava contando pro seu pai que eu fui abandonada e a minha família me deixou sozinha e ele resolveu me adotar. Eu tô tão feliz! Peraí, só um minuto, só um minuto! Papai, você traz qualquer pessoa pra casa, você não sabe nem se é um vilão seu, papai, que pode estar te transformando. Eu não sou uma vilã, eu tô ouvindo, tá? Gente, papai. calma, vocês estão muito nervosos, olha só. Nós podemos ser a nova Família Aranha. E a gente pode derrotar todos os vilões da cidade juntos. O Dr. Octopus, o Duende Verde, o Homem de Areia. E eu vou ensinar vocês a se tornarem super-heróis. Hoje é o dia mais feliz da minha vida. Olha, papai. Surpresa! Eu tô falando pra caramba! O pneu do seu carro está murcho! Bebê Aranha, seu pestinha! Volta aqui, seu... seu pirralho! Pega! Cadê você, criança? Você não pode descer pra sala secreta dos aranhas! Não, volta aqui! Eu quero conhecer! Não, a sala secreta não pode... Crianças, olha só! Reunião! O negócio aqui agora ficou sério! Qual? Eu preciso... executar esse plano! Qual? Uau! Perverso contra os vilões! Nossa, se tiver tudo como tá ali, vai dar muito certo o seu plano! Exatamente! Eu tenho essa câmera que filmou todas as evidências da cidade. E aqui, nesses pins vermelhos, são todos os vilões que nós vamos ter que derrotar durante a nossa série de aventuras, beleza? Essa é uma nova série! O que é esse pin aqui, papai? Que computador top! Dá pra me jogar um RP aqui? Sim, fica difícil, bebê aranha! Para de cagar em tudo e simplesmente ser mal criado! A gente tem que ter um pouco de concentração e seriedade às vezes! Tá bom! Olha só, crianças! Vocês vão ter que me ajudar a gente derrotar o primeiro vilão, que é o Duende Verde! Duende Verde! Eu tenho muito medo desse vilão! Eu tenho muito medo, papai! Gatinha, vem aqui com o colo do bebê aranha! Vem aqui dar um abraço no bebê aranha que eu curo todo esse seu medo. Olha só, papai, deixa eu te contar uma história. Uma vez eu fui comprar um algodão doce e esse duende verde pegou o algodão doce de mim. Eu fiquei muito triste sem algodão doce. Peraí. Vamos acabar com ele. Aqui tem um documento. Olha só, criança. Vem aqui, bebê aranha. Olha só. Aqui nós temos o documento da tia May. Você tá vendo aqui, ó? Documento da tia May. Ela foi sequestrada pelo duende e é por isso que a gente vai ter que recuperar ela. Vamos recuperar ela, garotinha! Se eu recuperar, você me dá um beijinho? Beijinho? Vamos recuperar a tia! Vamos recuperar a tia May! Tá na hora de recuperar a tia May! Peraí! Tá na hora de recuperar a tia May! Tia May!
crianças! Chegamos aqui na localização do meu rastreador aranha! Agora a gente precisa procurar o Duende Verde! Peraí! Eu tenho o Digiscanner e eu sei localizá-lo, papai! Você tem um scanner? Tá, usa o seu Digiscanner pra procurar aqui. Aqui? Onde é que tá? Aqui? Deixa eu ver. Ele tá pitando, dentro ele tá pitando. Carro. Aqui, dentro desse carro, papai. Ele tá dentro aqui? Desse carro? Tá. Tá nada. Tá sim, papai, procura ali. Tá nada. Ó, tem um cara ali. Gente, tem um cara ali, ó. É uma mulher, ela tá caindo infinitamente. É a tia May com o duende, papai. Não é ela, não. A tia May. A tia May não é daquele jeito. Papai, claro que ela é. Ela pintou o cabelo de preto. Pai, a tia May tá lá em cima fumando. Aonde, filho? Olha lá na ponte, lá em cima, papai. Cadê? Meu Deus. A tia May nem fuma. Não é a tia May, filho. Peraí, a gente vai ter que procurar a tia May. Aonde será que ela tá? Onde é que será que ela tá? Esse carro com pneu furado que você furou, seu pestinha. Não. Mas peraí, a gente vamos subir aquela escada aqui, ó. Aqui. Ah, será que ela tá pra ir? É, ela deve estar aqui. Subam a escada, meus amores. Cuidado aí, hein, filhos. Cuidado. Vai, filha, vai. Gente, a gente vai ter que encontrar logo a tia May. Deixa eu pegar uma arma aqui. Pronto. Tô armado. Olha ali o duende, olha o duende ali. Eu vi ele faz 10 anos, papai. O duende tá ali. Só que, crianças, cadê a tia May? Não era pra ela estar com ele? A gente vai ter que pegar o duende verde e fazer ele falar na marra onde que ela tá. O duende verde não fala a nossa língua, ó. A gente vai ter que dar um jeito de derrubar ele, papai. Quem fala do anel? Matei ele! Vai! Papai, agora ele vai ter que confessar onde tá a tia May! Fala, Duende Verde, agora! Aonde que tá a tia May, Duende Verde? Fala agora, seu bandido! Fala, seu bandido! Hã? Não tá falando nada com nada, papai! Não sabe falar, não? Quer saber? Muito feio! Essa aqui não é a tia May! Corre, gente! Nossa, bebê aranha, onde é que a gente vai encontrar agora a tia May? Eu tô com minha arma de plasma aqui pra derrotar qualquer vilão que vem atrás do Spider. Ela solta teia de aranha. Eu já sei. A gente tem que pensar aonde que o Duende Verde morava pra gente achar a casa dele. Verdade. Pode ser que ela esteja lá presa, tadinha. É verdade, ele deve ter prendido ela em cativeiro, papai, na casa dele. Tenta pegar no bolso dele o celular dele. Deixa eu pegar aqui. Pode ter pistas. Torrou o celular dele. Só se for aquele Apple, aqui, a prova de fogo. Peguei, aí, papai, aqui, ó. O que tá dizendo no celular dele, filho? Fala pra mim, fala. Papai, esgoto? Tá falando no esgoto, papai. A gente já tá aqui. Mas a gente segue na boca do esgoto. A gente vai ter que achar um barco pra ir pra lá. É verdade, vamos lá então. Eu acho que eu sei aonde que nós podemos encontrar aquele bandido. Sim, mas antes, menininha, eu salvei você do dia, eu quero um beijo. Nossa, tem um bandido aqui! Tem um bandido aqui! Vilão, peraí! Tadinho, ele tá armado! Yeah, derrotei ele! Bora! Usei minha arma de teia! Vai, sobe aí, gente! Sobe, vamos! Aqui! Vambora, crianças! Vamos pegar ele no esgoto! Nós finalmente chegamos aqui, e agora é a nossa última chance. Eu quero que vocês se unam aqui comigo pra gente unir a nossa energia de Spider-Man. Vamos lá! Como que se faz isso? Crianças, mundo em casa, ergue as mãos! Todo mundo em casa, ergue as mãos! Com grandes poderes, vem grandes responsabilidades! Ai. Nós somos quem? Quem nós somos? A família dos Homens-Aranhas! Nós temos grandes poderes que foram nos destinados pela aquela aranha geneticamente modificada! E agora, nós somos os salvadores da pátria e vamos salvar a nossa tia May! Tia May! Bora! Nós salvamos a tia May. Pessoal, nós salvamos a tia May do Duende Verde. Isso foi muito legal. Nós conseguimos salvar a nossa família. Agora eu vou ter que levar a minha picape pro mecânico, porque o bebê aranha é um pestinha e furou a porcaria do pneu.
Amorzinho. E agora eu adotei essa menina que, pelo que eu tô vendo, o bebê aranha está apaixonado e tá beijando ela. Tia May tá embrasada, papai. Tia May tá embrasada. Valeu, pessoal. Até o próximo episódio da nossa série do Spider Family. Tchau. Tchau. Depois de nós termos derrotado o Duende Verde com um tiro de teia, será que nós somos ruins? Claro que não, né, papai? Luta acaba! Será que eu sou ruim? Eu só faço o que é bom pra mim. Será que eu sou ruim? Meu destino eu sigo até o fim. Será que eu sou ruim? Eu só faço o que é bom pra mim. Será que eu sou ruim? Será que eu sou tão ruim assim? Tem uma lei da natureza. Lei da natureza. Pra ela não tem exceção. Sobrevivência dos mais fortes.